Quem tá batendo quem tá dando campainha na nossa porta? Eu não sei quem é. Eu não combinei um dia, não combinei pra ninguém ir pra minha casa. Ô Alice, pode ir lá ver quem tá lá na porta? Tá bom, mamãe, tá bom. Tá bom, calma, mamãe do meu coração. Já tô indo. Quem é? Sou eu, a família Wolf. A família Wolf? Tudo bem, pode entrar, família Wolf. Oi, tia Camille. Oi, tia Camille. Aqui, ó, ela tá aqui. Ai, Alice, vamos entrar. Vamos. Tô tão ansiosa. Ei. Hoje é meu aniversário. Vamos fazer um abraço. Hoje é meu aniversário, você acredita? Ei! Então, o tio Edu disse que teria uma surpresa lá, um lugar bem especial. E não sei porque tá com essa bolsa, essa caixa, eu não sei, mas eu trouxe, né? Toda tia tá chegando. Oi, tia, tudo bem? Hoje é meu aniversário. Parabéns. Obrigada. Essa é a prima. Oi, priminha. Oi, Heloísa. Oi. Você acredita que hoje é meu aniversário? Eu tô ansiosa. Parabéns. Obrigada. Então, vamos pra surpresa? Quem quer ir pra surpresa? Tudo bem, todo mundo sai de casa. Saí. Vamos, gente. Peraí, pode pegar essa mamãe aqui. Quem? Ei, me espera. Vou esperar o ponto de ônibus. Maria. Quem? Eu não quero não. Não quero não. Vamos, gente, entre. Entramos. Bom, gente, vamos, entre. Ok, gente, vamos no aeroporto. Tá. Aeroporto. Chegamos! Bom, gente. Bem, gente. Ok, gente, vamos entrar pro aeroporto. Aqui.
Vamos, gente. Vamos. E o seu filho? Vamos, gente. Vamos, gente. Vamos. Senão a gente vai atrasar. Tá, querida? Vamos. Me espera, tia Kenny. Bem, gente, vamos pro segundo andar. Vamos. Tá, pessoal, vamos. Vamos. Oxe, eu não tirei foto. Vamos, amiga. Vamos, eu tô tão ansiosa. Tá no colo da mamãe. Que bagunça! Calma. Tia Zara. Eu quero dizer tia Kemi. Vamos ficar fazendo bagunça? Vamos. Direito. Vamos para um ponto, porque a gente marcou isso hoje. E rápido. Vamos, gente, entra pro elevador. Rápido, gente, rápido. Peraí. Rápido. Pega ela. Vamos pro terceiro andar. Entra no avião, gente. Entra no avião. Ok, pessoal. Procura seus assentos. Primeiro, o aniversariante. Aí não pode, filha. Por quê? Porque é da senhora que traz comida. É aqui, ó. Esse aqui é o meu. Esse aqui é o meu. Esse aqui é o meu. Não, vai ficar com a mão. Cuidado, fica quietinha. Fica quietinha, viu? E eu vou em outro, que é esse daqui, ó. Vem, Wiwi, você vai ficar com a gente. Deixa eu ver se dá pra... Não, Wiwi vai ter que ficar em cima de nós. Tá, pera. O que você quer, senhora? O que você quer, senhora? Não quero nada, moça. Obrigada. O que você quer, senhora? Não posso jogar celular aqui. É o tablet do avião. E pode jogar? Pode. Ou assistir, né? Posso jogar à vontade. O que você quer? Nada. Eu deixo
chocolate. E você, senhora? Eu não quero nada, tá? Eu não preciso do tablet agora. Tô com a minha filha. Eu estou cuidando da sua filha. Socorro! Alguém tá me sequestrando! Mamãe, eu tô com medo, não quero. Ela vai me sequestrar. Não, calma, eu vou cuidar de você. Ah, já que ninguém quer, eu vou sentar aqui. Pra segurança. Tá. Eu vou abrir a janela. É tão bonito aqui em cima. Eu nunca fui em um avião. Peraí. Ai, isso é tão bonito. Nunca fui em um avião como desse. Na janela. Ah, não tô colocando. Não tem como abrir a janela. Tu que tá ventando? Ai, que vento gostoso. Pessoal, chegamos. Quem tá usando tablet, guardem todos os tablets. Guardei. E saiam. Ah, vamos. Olha isso, que bonito. Olha isso, que bonito. Quer pegar as coisas? Ixi. Você esqueceu, né? Você esqueceu, né? Ai, Edu e o seu TTH, viu? Nada sempre TTH mesmo, né? Só tá zoando mesmo. Ok, gente. Já pode ir. Pode ir, gente. Me segue. Pera aí, tia Camille. De novo. Vamos, gente. O Will quer brincar agora. O Will quer brincar agora. Vamos. Olha isso, isso é tão legal. Uau, legal. Ok, gente, vamos entrar. Vamos entrar. Ok, gente, vamos. Ai, eu adorei. Olha esse lugar. É do meu aniversário? Uau, vamos ver essas coisas. Não mexe nas coisas dos outros. Não mexe nas coisas dos outros. Eu vou mexer, mamãe. Ah, tá bom, mamãe. Obrigada por me falar. Uau! Que roupa maravilhosa! Roupa toda colorida! Próximo! Mami Piquitita! Uau! Vou pegar. Ui, não é certo pegar a roupa dos outros sem pedir. Ah, você pegou? Pode, eu te empresto. Eu nem quero nada hoje, nem meu filho. Você acredita? Eu vou te prestar, tá?
Aqui está. Viu? Isso acontece quando perde alguma coisa. Tá. Com licença. Com licença. Tá. Vou pôr aqui a roupa. Olha como estou bonita. Aqui, ó. Tá. Para, Vivi! Nossa, de mexer as coisas dos outros. Isso é muito feio, viu? Para de mexer, Vivi. Tá, vem, vamos. Depois, se você, Vivi, vai arrumar essa coisa toda, viu? Podem nadar. Primeiro deixa eu tirar aqui a minha meinha e o meu... E o meu sapato, agora eu vou nadar. Eu não sei, eu não achei. Eu não achei, você vai procurar. Não, essa é minha roupa. Que é isso? Uau, que maravilhoso! Eu vou lá pegar. Vou mostrar. Olha isso, que divertido! Ui! Quem quer macarone? Que legal! Olha a caroninha! Ei! Eu também! Eu vou tentar dirigir! Vamos postar corrida? Vamos postar corrida, tio Edu? É claro! Vamos ver quem chega lá primeiro! Tá! Fica aqui, ó. Aqui, no finalzinho. Aqui, ó. Aqui. Calma. 3, 2, 1 e já! Você tá indo muito rápido! Tio Edu! Espera! Não! Isso não valeu! Você foi antes! Agora voltar! Você é muito bom em voltar! Mas eu ganhei! O que é isso? Que cabeça! Olha! Eu achei um tesouro! Mamãe! Tia Camille! Olha, eu achei um tesouro! Olha, uau! Ai, já tô legal, mas esse negócio não serve pra nada, porque eu não entendi nada. Tchau! E espero que tenham gostado do vídeo. Já deixa o seu like, se inscreve no canal. E tchau, tchau!